Olá, queridos amigos exploradores! Hoje no canal Explicação e no quadro Fala Bela a gente vai falar um pouquinho de uma figura que foi muito importante para a música como a gente a conhece hoje. Guido d'Arezzo foi um monge italiano, e d'Arezzo muita gente acha que é o sobrenome, mas não. É mais ou menos como funciona com Leonardo da Vinci, da província de Vinci, d'Arezzo, né? A cidade de onde era Guido, que foi não só o cara que batizou as notas musicais, as notas como as conhecemos hoje, como também criou uma técnica muito interessante chamada manosolfa. Mano, do italiano mão, solfa, partitura. Era como se fosse uma partitura visual. Então, por que que isso é importante de dizer? A gente precisa aqui citar que a Igreja Católica e a música quase que se fundem como uma coisa só durante um bom período da história, até os dias de hoje, na realidade. E na época, o Guido, monge, né, auxiliava as pessoas no coral, canto gregoriano, aquela coisa toda, e ele identificou que as pessoas tinham muita dificuldade de decorar não só a letra, que devia ser em latim, não podia ser na língua vernácula, né, a língua falada pelo povo. Como era uma música muito direcionada a Deus, à divindade, ela não podia ser falada na língua dos homens, então tinha que ser latim. Geralmente era escrito em tempo ternário, né, porque fazia referência à Santíssima Trindade. E esses cantos eram muito complicados, assim, era muito difícil de decorar a letra e decorar também a harmonia, a melodia daquilo ali. Afinal, na época utilizavam-se neumas, né? Não era a partitura como a gente conhece hoje. Então, esses gestos que o Guido criou, né, de dó, ré, mi, fá, sol, lá, si e dó, e depois decrescente, né? Eles auxiliavam as pessoas a se guiarem, né, nessa melodia, nessa coisa toda de ter que decorar aquilo ali. Então, esse método é utilizado até hoje. Muitos educadores, como Kodály, o próprio Heitor Villa-Lobos adaptou, né, para uma outra versão. O Villa-Lobos usa, porém, números, né? Você já deve ter visto em alguma gig de músicos, ou às vezes você é músico e já utilizou dessa técnica também, de dar a nota para o colega ali que está meio perdido e tal. Essa é uma derivação, né, que o Villa-Lobos adaptou da manosolfa do Guido d'Arezzo. E aí, da onde que vem, né, esses nomes? Como que ele fez esse rolê de dar nome para as notas? Basicamente, ele pegou o hino de São João Batista e pegou o prefixo, né, do primeira estrofe ali do canto a São João Batista, do hino, e pegou o prefixo das primeiras palavras, que, perdoem o latim um pouco defasado, mas deveria soar mais ou menos assim: ut queant laxis re sonare fibris, mira gestorum, fa molitorum, sol ve poluti, labi reatum, sancte Johannes. A última nota, como vocês podem perceber, não é o prefixo da primeira palavra, e sim as iniciais de Sancte Johannes, São João, né? E depois, com o passar do tempo, a nota ut, que a primeira deveria ser o que a gente conhece hoje como a nota dó, a nota ut foi trocada porque era muito difícil de assimilar, né, pronunciar aquilo ali, não casava muito bem. E historiadores dizem que essa nota foi derivada, o nome dó veio da palavra dominus, que do latim quer dizer senhor. E mais ou menos assim se deu, né, o batismo das notas musicais. Nós devemos ser muito gratos aí ao senhor Guido d'Arezzo, porque foi um cara que revolucionou a música, e até hoje a gente utiliza essas técnicas e essas descobertas, esses feitos desse cara, que de fato mudou a história da música para sempre. E, como eu disse, a história da música e da religião quase que se fundem como uma coisa só durante um bom período histórico aí, né, da humanidade. E é por isso que no próximo episódio a gente vai falar de outra figura religiosa muito importante para a música, que é Santa Cecília, que é universalmente conhecida como a padroeira da música e dos músicos. Por que será que Santa Cecília foi a santa escolhida pela Igreja Católica para ser padroeira da música, né? Essa que é conhecida como a primeira arte.